For thou canst hear amid the wild. Tis thou canst save amid despair. I am sailing home again, across the sea. I am sailing stormy waters to be near you. Thank you.
Thank you.
يصيرش تقولها كاش باهو. سيدي جمو كويز فيسيز كبار دلاصا غيدو ماركو وينغو دافر سات مونجر لينغو جاتنا هو بيش مازا جانت لكن بسي ما جانت بوك موت وينغو بس ستا سارت لاين باشا كنت سنة ديوا سارت لكن نعم بني بيش Thank you.
milhões de euros. Da embarcação Lucrécia, que é o António Manuel, um grande amigo meu, um belíssimo homem, um homem espetacular, com muito respeito por si próximo, merece toda a minha consideração. Mestre António, há quantos anos que andas aqui já no mar, na pesca do xixá? 25 anos. Fala mais alto um pouco. Andas há 25 anos aqui nesta lida de do xixarro e da pesca do bonito, não é? Sim, sempre no mesmo bar. Sempre na mesma embarcação, não é? Sempre no mesmo bar. Sim. Mas, tanto isso, há dias que se pesca melhor, outros dias... Hã? Há diferentes dias. Uns dias dão, outros dias não dão. Um dia há mais tudo, depois outro dia há mais dão. Sim, é confuso. Pronto, é uma questão de sorte, não é? Sim, sim. Gostei muito de conversar contigo. Da minha parte, muito obrigado e vamos continuar aí a nossa pescaria, não é verdade? Queres deixar aqui alguma mensagem para ficar gravada futuramente para os teus amigos, para a tua esposa, para os teus filhos, para os teus pais? Essa grande sonha que a gente está falando de dia para dia, tal que eu. Fica bom, nós não estamos antigos. Nunca mais é que nós estamos antigos. Fica mais, essa para pior. Queres que essa gravação perdure sempre para um dia ser a recordação dos teus filhos, dos teus netos, não é verdade? E um dia... Foi o que a gente prepara, nós vamos assumar tudo. Isto? Olha que o tempo ruim, a mosca explicou. O tempo mau deve ser horrível, não é? Mas... Não, o tempo ruim deve ser... Faço ideia. Que esta gravação sirva de recordação para vocês todos os pescadores da embarcação Lucrécia. Com muito amor e dignidade e respeito pelo pescador açoriano, por todos os pescadores que estão espalhados neste mundo. Obrigado.
Thank you.
Estamos aqui ao Porto da Algada, Loto Sul, vai ser descarregado o país desta embarcação de peça. Oh, my God.